Não precisa falar nada, né? Dispensa comentários. A energia é demais. Essa energia só vai sentir quem comprar uma lareira ecológica. Você pode convidar os seus amigos. Além dela aquecer, ela vai acalmar os corações das pessoas que estiver ao redor da mesa. Sem falar que ela é a estrela dessa confraternização. Se você tiver alguma dúvida, mande mensagem para Coisas da Terra. Temos vários modelos para qualquer ambiente.